marcas dos pregos em suas mãos. Se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, eu não acreditarei. Hoje nós celebramos o apóstolo São Tomé. Na tradição, na visão da maioria de nós, Tomé é o apóstolo da incredulidade. Afinal de contas, ele manifestou total incredulidade no Cristo ressuscitado enquanto não o viu, enquanto não o tocou, enquanto não viu com seus próprios olhos o ressuscitado. Mas o Tomé, ele não foi só um incrédulo, não. O Tomé foi o homem de fé. Foi aquele que foi lá, tocou, viu, conferiu e disse: meu Senhor e meu Deus. E não só seguiu firmemente Jesus Cristo, mas se tornou seu apóstolo, seu discípulo, seu seguidor e levou até nações distantes o Evangelho, até morrer por causa do nome de Jesus. A incredulidade faz parte da nossa vida. A incredulidade acompanha muitos de nós em muitas situações da vida. Nós muitas vezes estamos colocando Deus à prova e queremos que Deus nos prove o tanto que Ele nos ama, o tanto que Ele pode fazer por nós. Nós queremos sinais de Deus, nós queremos manifestações de Deus. Nós estamos exigindo na nossa incredulidade ou na nossa pouca fé ou na nossa fé duvidosa que Deus se manifeste a nós. Nós muitas vezes nos deixamos nos guiar pelas incertezas, pelas dúvidas, pelas inquietações e pelos mares agitados da vida, que agitam inclusive a nossa própria fé. Nós hoje queremos crescer na fé, queremos alimentar nossa fé. Nós não queremos que a nossa fé seja uma fé ingênua, uma fé imatura, uma fé que dependa de sinais visíveis para que essa fé seja real. O mundo, as pessoas creem em Deus, acreditam nele, apenas não têm fé e confiança nele. As pessoas sabem que Deus existe, apelam para Deus, imploram para Deus, mas a fé não é simplesmente acreditar ou na hora do desespero gritar: Senhor, socorra-me. Fé é acreditar sem ver. Fé é viver nela, mesmo sem encontrar nenhuma perspectiva pela frente. É a fé da confiança, é a fé da certeza, é a fé da entrega, é a fé da relação mútua que existe entre eu, Filho, e Deus, que é Pai. Eu creio nele porque Ele é Deus. Eu não creio nele por causa daquilo que Ele me dá, daquilo que Ele consegue para mim, e assim por diante. Eu creio em Deus porque Ele é Deus e eu sou seu filho. Que a nossa fé seja cada vez mais madura, mais consistente, mais real. Não nos deixemos levar pelos ventos da incredulidade que nos afasta da experiência verdadeira do Deus único em nossa vida. Deus abençoe você.